Fala pessoal, tudo bem? André Bono, Blog de Valor, mais um vídeo aqui pro canal do Blog de Valor. E esse vídeo de hoje ele vai encerrar a série, né? A série que eu fiz aí dos últimos 6 vídeos, onde eu dei uma visão para vocês um pouco mais, digamos, realista, né? Sobre mercado financeiro e a questão de corretora, banco, esse tipo de coisa. Então assim, eu acho que foi bacana a série, gostei de ter feito, acho que atingiu os objetivos que eu queria, né? Então, especificamente, foram 5 vídeos. Quem não viu a série tem os últimos 5 vídeos aí. O primeiro vídeo foi bancos versus corretoras, verdades e mentiras. O segundo foi quem disse que investir no banco é ruim. O terceiro, as maiores gestoras do Brasil. O quarto, onde os ricos investem de fato. Os cinco, corretoras não têm inteligência em investimentos. E os seis, corretoras são para investidores de varejo. Bom, uma coisa assim de cara que eu via nos comentários, né? É que teve uma galera que, beleza, entendeu as mensagens e tal, o que a gente estava passando de informação, e outras ficaram incomodadas, né? Gerar algum incômodo na audiência e tudo mais. E quando isso aconteceu, que eu vi que as pessoas foram colocando aquilo ali como incômodo, né? Com desconforto com algumas das informações que eu estava passando, eu num primeiro momento, eu pensei assim, pô, será que não tô me comunicando bem, né? Mas no segundo eu falei, não, mas é isso mesmo, eu estou me comunicando bem. E que bom que isso gerou incômodo. Fico feliz como educador financeiro que algumas das colocações que eu fiz, que talvez sejam contrárias ao que vocês estejam expostos aí nos últimos tempos, né, na internet especificamente, essas informações fossem numa outra linha, ou dessem uma outra visão, ou outras possibilidades. E isso pode gerar incômodo mesmo, e não tem problema não, assim, porque com o tempo, com o amadurecimento da sua vida enquanto investidor, ao longo do tempo e tudo mais, se de repente vai começar a pensar nisso, a olhar, e vai falar assim, rapaz, não é que aquele desgraçado estava certo mesmo, aquelas coisas que ele estava falando? Então tem um time de cada um para entender o que está sendo colocado também. Isso aí, se você achou, de repente você viu a série toda e achou que eu falei um monte de bobagem, só guarda isso aí, porque um dia você de repente vai se deparar com uma coisa e falar, pô, mas alguém já me falou sobre isso, né? Então às vezes tem isso, tem o momento de cada um, tem o nível de experiência de cada um, mas o importante é deixar o alerta. Então, se você se sentir incomodado, eu fico feliz por isso, porque meu papel é te provocar mesmo, é provocar você. É te tirar da zona de conforto, senão você vai ser uma bolinha nas mãos, nas garras do mercado financeiro, sem saber o que está fazendo, para onde está fazendo, na mão de todo mundo. Então, que bom, fico feliz que esse tenha surtido esse efeito aí, porque é muito interessante que isso ocorra, né? Faz parte do crescimento mesmo e do desenvolvimento seu enquanto investidor, conhecer o mercado financeiro. Às vezes, né? Muitas vezes. Falar do mercado financeiro não vai ser agradável mesmo não, tá? Mas quem está te falando que é desagradável é porque está comprometido com você, né? Bom, teve um outro ponto que eu achei interessante também, foi que alguns desses vídeos eu mencionei e mostrei porque, né, as corretoras são adequadas para o segmento de varejo, né? E algumas pessoas entenderam isso, que ótimo, né, que eu estava falando, que eu estava querendo dizer. Mas muitas outras entenderam como se eu estivesse ofendendo aos seguidores do canal que são do segmento de varejo. Então, assim, eu tenho algumas amostragens, eu sei que existem seguidores de varejo e existem seguidores de alta renda e private que acompanham o canal. Mas, independente disso, eu queria dar uma outra visão para vocês, que independente de qual segmento você seja, se eu estou te dando uma informação de como é o mercado, eu estou te passando porque eu entendo que você, sendo varejo ou não, precisa saber como é o mercado financeiro. Então, se eu não te der essa informação, então eu não estou te educando financeiramente, eu estou simplesmente te escondendo e te vendendo um mundo diferente do que ele é. Então, quando eu falo isso, eu estou falando baseado na realidade do mercado financeiro. E eu acho, e algumas pessoas falam assim, ah, mas os seus seguidores são aqui do varejo e tal. Ok, preponderantemente sim. E por respeito máximo a esses seguidores, alinhado com a proposta educacional, eu entendo que eles devam saber como é que é o mercado.
Então não é porque ele é do varejo que ele não deve saber que existe um segmento private, que não existe um segmento de investidores acima de 5, acima de 10, acima de 20 milhões. Eu acho que isso faz abrir a cabeça. Então, de forma nenhuma, é o contrário disso. Eu acho que o seguidor aqui, se você for um seguidor de varejo, você tem todo o direito e vai contar com a minha. Com a minha, o meu apoio para você saber exatamente como é o mercado financeiro, para você saber quais são os segmentos e todas as informações que está disponível para todo mundo. Então, muito pelo contrário, se eu não desse as informações que eu dei em alguns vídeos, você, como investidor de varejo, se for o seu caso, você estaria tendo uma informação negligenciada, não colocada. E aí você, na verdade, estaria desinformado, né? Então, o meu compromisso aqui, independente de qual seja o seu segmento, é informar sobre como o mercado financeiro funciona, né? E também a educação financeira, que é a parte que vai te afetar diretamente nas suas decisões. Porque se eu não fizer isso, você pode correr o risco de começar a assistir um monte de coisa, e o YouTube, o Google, o Facebook, eles têm os algoritmos que vão te entregando aquilo que você está buscando. Então você começa a receber só informação de um tipo de conteúdo, e aquilo ali pode te cegar numa avaliação geral. Então eu preciso fazer contrapontos para que você possa conhecer as coisas do mercado financeiro e saber exatamente o que está fazendo. Então, qualquer interpretação nesse sentido, eu acho que é uma falta de entendimento do que a gente está falando, né? Ninguém está falando que o investidor de varejo não vale, que a informação não é para ele, que ele está sendo esnobado. Muito pelo contrário, a gente está dando as informações para todos os investidores de como funciona o mercado financeiro. Você pode gostar ou você pode não gostar. Eu também posso gostar ou não gostar, mas estou falando como é. Não estou falando que você vai gostar ou não vai gostar. Eu posso não gostar, mas explicar como é. Entendeu? Achar que isso deveria ser diferente. Por outro lado, eu também não acho que eu tenho que ter a pretensão de dizer como o mundo, que todo mundo deveria se comportar, né? Ou todo como o mundo deveria ser. Eu não tenho essa pretensão, porque isso eu invado as outras pessoas que querem que ele seja diferente. Então não é minha proposta querer dizer como o mundo deveria ser. Eu estou explicando como funciona e como é o mercado financeiro, né? Inclusive para os seguidores de varejo, por respeitá-los e entender que eles merecem saber e ter essa informação. Bom, e o vídeo de hoje é um fechamento da série, então é para a gente alinhar aqui, caso ninguém tenha conseguido fazer os links entre os conteúdos, é justamente para a gente alinhar todo esse entendimento aí. Bom, no primeiro vídeo, Bancos, Corretoras, Verdades e Mentiras, eu quis mostrar para vocês que essa conversinha de corretora versus banco, ela não é uma conversa 100% realista, porque a corretora, ela é um intermediário, ela vende produtos inclusive bancários. Então ela precisa que exista um CDB, ela precisa que exista uma LCI, ela precisa que exista uma LCA, e isso está no banco. Então ela precisa do banco como um fornecedor de produtos para ela comercializar, assim como ela precisa das gestoras de recursos, sejam elas de banco, bancos tradicionais, bancos de investimento ou assets independentes, para ter o produto para comercializar. Então esse é um primeiro ponto. A corretora como intermediária, ela não, ela, a relação, até falei da relação de comensalismo, né? Ela precisa do banco para sobreviver, já que hoje ela não é mais uma corretora de valores imobiliários como era, ações, CRI, CRA, debênture e tesouro. Não, ela tem uma plataforma de investimentos, então ela precisa de produtos bancários ali. Então esse papo de contrapor com o banco é uma bobagem, porque na verdade o que ela faz é o seguinte: tá você aqui, tá o banco. Ela fala assim: ó, eu me coloquei no meio, eu sou um intermediário no meio, então na verdade ela arrumou um intermediário adicional. Tudo bem que esse intermediário agrega valor porque ele coloca vários ali, mas nada impede também de você ir lá e aplicar direto no banco. Ah, mas eu não vou achar no Itaú. É, mas você acha no banco digital, você acha nos outros, você tem a possibilidade de fazer isso diretamente sem problema nenhum, tá? Então, a primeira coisa é que essa relação de banco e corretora não é. E aqui é muito interessante que muita gente não fica doída quando a gente fala mal de banco pra caramba, mas quando a gente fala mal de corretora, muita gente ficou doído. Isso aí me causou um espanto, né? Porque aí o negócio, cada um começou a ter um time, e aí foi interessante, porque nessa de time, você às vezes pode ficar cego para os problemas que aquele time que você resolveu colocar a camisa tem, né? Então, no vídeo 2 eu falei: quem disse que investir no banco é ruim?
Aqui eu expliquei um pouco da segmentação, né? Expliquei como que os investimentos acontecem no segmento private e tudo mais, e que no segmento private os clientes, inclusive, têm também produtos de terceiros que eles podem comprar. Então, que eles têm um pouco do que a corretora tem. Eles não têm toda a diversidade de produtos que tem, mas eles têm muito do que as corretoras também. E mais ainda, um investidor private, ele pode, por exemplo, abrir um fundo exclusivo, um fundo só dele. E ali ele vai comprar tudo que está disponível no mercado, né? É lógico, acima de 10 milhões, tal, já começa a valer a pena. O cara tem um fundo exclusivo. Então ele pode estar com um fundo exclusivo dentro de um banco gigante, e está fazendo investimentos em fundos do mercado todo, sem problema nenhum. Isso é tranquilo, isso acontece. Então, ou diretamente na plataforma ou não. Então isso é uma coisa que é possível e existe, e é possível você ter um bom atendimento de investimentos. Aí eu expliquei que isso é para o segmento private, tal, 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 né? Inclusive o segmento private, ele possui necessidades diferentes. Às vezes é um empresário que ele precisa de algumas outros serviços para a empresa dele, que às vezes ele vai ter aquela relação ali, não só por causa de 1% ou 2% a mais de CDI, mas porque em outras coisas ele tem outros benefícios, e ficar naquele atendimento private para ele pode ser interessante. Algumas coisas relacionadas a investimentos internacionais, algumas coisas relacionadas a serviços internacionais que ele possa ter naquele banco, coisas relacionadas a crédito para empresa, outras possibilidades que ele possa precisar, e que aquilo no negócio dele gera muito mais dinheiro do que 1 ou 2% a mais de CDI, ou 3% ou 10% de CDI, numa aplicação. Então aquilo não é o mais importante na relação dele, né? Além de outros aspectos relacionados a planejamento tributário e tal, que você não tem na corretora, né? Mas de repente você pode encontrar um atendimento um pouco mais abrangente. Então isso é um ponto importante, que são as necessidades que um cliente private possui. Bom, depois eu falei sobre as maiores gestoras no Brasil. Aqui eu estava batendo na questão do senso das proporções, né? Porque até no vídeo 1, muita gente estava entendendo que a corretora, ela brigava de igual para o banco, com o banco. E aí o que eu quis mostrar aqui foi o seguinte: as gestoras são as empresas que têm expertise em administração de recursos. Então eu quis colocar a ordem das maiores lá, coloquei um PDF não, um print lá no link desse vídeo, as maiores gestoras do Brasil, com ranking, com dados Ambima, e você pode ir lá e olhar a maior para a menor. E aí eu mostrei lá que de um mercado de 4 trilhões de reais, você tinha, por exemplo, a corretora XP com a sua gestora com 10 bi, então com uma participação muito pequena, e os principais bancos ali em cima, e também bancos de investimento, como JP Morgan, BNP Paribas, BTG Pactual, também bancos como Safra, também ali na área de gestão, e muitas gestoras assim como Adam, e outras tão importantes, que inclusive você pode comprar na corretora, né? Então aqui eu queria mostrar o tamanho da gestora da corretora frente às gestoras do mercado. Então, para você ter senso das proporções, para você ver que de fato a corretora não compete em igualdade, ou não tira tanto mercado como se imagina, da gestão de recursos, na esfera da gestão de recursos, tá? E aí mostrando também os principais players ali no segmento bancário tradicional, dominando completamente essa relação. E aí eu mesmo preparei no vídeo, falei: pô, mas você pode pensar assim, não, mas André, mas isso aí é porque eles têm muito e tal, não sei o quê, tem a capacidade de distribuição, né? Aí no vídeo seguinte eu fiz assim: onde os ricos investem de fato? E eu fiz o ranking das gestoras ordenado pelos clientes do segmento private. Isso não é uma opinião, isso é um fato. Você pega o dado, aliás, é um fato e um dado, é um dado e um fato, né? Consequentemente, você pega lá, baixa na Ambima, procura, faz essa classificação pelo segmento private, que você vai ver ali as informações. Então essas informações estão ali. E aí muita gente coloca assim: não, mas isso é falta de educação financeira do rico, ou não sei o quê. Eu não sei.
Aí eu me perco um pouco, porque às vezes a gente está pensando que um dos objetivos é a gente obter sucesso financeiro com a educação financeira, é a gente acumular patrimônio, é tudo. Então, assim, o cara é rico e ele não tem educação financeira, pô, mas ele atingiu o objetivo. Pode até ser que ele não entenda muito, mas ele entende alguma coisa de dinheiro, de como organizar o dinheiro dele, que senão ele não chegaria ali, né? Então, tem esse ponto. E outro ponto aqui que eu quis evidenciar também foi que nesta relação das maiores, você não vê corretora. E por que que você não vê corretora? Porque a corretora, ela não é uma instituição que administra dinheiro, ela é uma intermediária. Então ali dentro daquela relação não apareceu nada de corretora, mas apareceu gestoras que são vendidas inclusive na corretora. E aqui eu queria demonstrar para vocês que quando você vai numa corretora, você não está procurando a corretora, você está procurando o produto que está na corretora. É um fundo de uma gestora que você conhece, que ela é reconhecida, que ela está tendo um excelente desempenho nos últimos anos e tal, que você pode acessar via corretora. Mas o que faz você ter ou não uma performance melhor, ou ter um produto melhor, é a gestora e não a corretora. Você poderia entrar pela corretora A, B, C ou D, se todas elas oferecerem aquele mesmo produto. Mas aquele produto está ali. Então a decisão de gestão não está na corretora, está ali. E ali eu quis mostrar este ranking para você ver que ali corretora não aparece. Por que corretora não aparece ali? Porque ela não é gestora, ela é intermediária, né? E aí eu já emendei com outro vídeo, que foi o vídeo explicando que as corretoras não têm inteligência em investimentos. Que aí eu queria mostrar justamente isso que eu estava falando antes. Uma vez que a corretora, ela não faz a gestão, ou quando ela faz, ela é irrelevante no mercado, ela é muito pequena, comparado, mostrando o vídeo 3 lá. Ela não estrutura os IPOs das empresas quando lançam ações na bolsa, ela não estrutura CRI, CRA, debênture, né? Ela não faz essa ponta aí, ela não tem os CDBs próprios, ela não faz nada disso. Então a inteligência que a corretora possui é uma inteligência do ponto de vista comercial. E isso é muito importante que você saiba, porque senão você pode cair num erro, que é o erro de achar que uma vez que você saiu do banco e foi para a corretora, que agora o atendimento da corretora passa a ser um atendimento totalmente fantástico, isento de qualquer tipo de conflito de interesse. Como sempre se fala, ah, o gerente tem meta para bater, eu não sei o quê. Como se o cara que fosse te atender na corretora também não tivesse meta para bater, né? Também não tivesse campanhas de vendas para seguir. Tem! Então, quando você passa a entender que a inteligência de gestão não está na corretora, mas ela faz o seu papel bem como intermediário, quando você entende isso, você vê que você vai ter que ficar em alerta para as ofertas que você receber, sob o risco de você comprar produtos que talvez não sejam os melhores para você, mas que geram boas comissões. Então aqui este é o ponto. E aí entender que o que te faz ter rentabilidade de novo é aonde você está investindo na originação do produto. Seja ele um fundo, uma gestão, seja ele uma CRI, um CRA, um debênture, seja uma aplicação em ações que alguém foi lá e estruturou o IPO daquele troço todo e colocou. Então é ali que está a inteligência, certo? A corretora não está ali. Então a inteligência dela é no âmbito comercial, no âmbito de vendas, como vendedora. Isso é muito importante que você saiba. Isso não é falar mal de corretora, isso é falar de como que cada tipo de instituição atua no mercado, para que você não fique iludido e não espere uma coisa contra a outra, como se uma coisa fosse a melhor coisa do mundo e a outra fosse a pior, e você faça tenha essa visão dualista que não se justifica. Então esse é o ponto aqui que permeou toda a série e que a gente queria trabalhar muito. Um outro, né, que eu coloquei foi corretoras são para investidores de varejo, né? E aí muita gente também entendeu que eu estava falando mal do investidor de varejo, que eu estava esnobando o investidor de varejo. De novo, eu não posso ter esnobado nenhum investidor se eu estou dando uma informação que é uma informação óbvia, né? Então, muito pelo contrário, eu estou levando essa informação inclusive para o investidor de varejo. O meu compromisso não é passar a mão no na cabeça do investidor de varejo, ou do private, ou do alta renda, de quem quer que seja. Meu objetivo é dar informação, e você ter a informação. Com a informação na mão, você não vai cair em lorota.
Isso é importante. Então é isso. E aqui, quando eu falo que ela para investidor de varejo, porque de fato ela é uma excelente opção de investimento para investidor de varejo. Por quê? Porque ela vai te dar diversidade de produtos. E por que que ela é mais para o varejo do que não para o private, né? Porque, entre outras coisas, um cara do private não vai pegar 10, 20 milhões e ficar dividindo em 30 CDBs, 50 CDBs de banquinhos pequenos por causa de ganhar uma taxinha ou outra a mais. Isso não faz sentido na ótica do cliente private. Sendo que ele pode até fazer isso confiando o dinheiro dele a uma gestora gigante, montando um fundo exclusivo, e lá ele compra dentro do fundo exclusivo que ele quiser. Então ele está no mercado institucional, então o gestor vai decidir por ele ali junto com. E aí vai depender de como é a negociação, mas o gestor vai trabalhar para ele ali. Então existe isso, existe o fundo exclusivo, o fundo que é só do cara rico, tá? Então essas alternativas aí, elas estão no mundo que não é o mundo de varejo, perfeito? Então, no varejo, as corretoras atendem muito bem. Algumas pessoas falam assim: ah, mas eu conheço fulano que é do cliente private e ele não se sente mal atendido. Pode ter também, lógico, pode ter, como pode ter o cara do private na corretora sentindo mal atendido, né? Ah, mas os produtos são ruins. Tipo, não é muito essa questão, as necessidades são diferentes. Eu estou falando como é, de novo, eu não estou falando como eu gostaria que fosse, idealisticamente, nada disso. Mas eu quero que vocês tenham o pé no chão de entender o papel e o tamanho das instituições. Isso é uma responsabilidade que eu tenho que ter, porque se eu fosse aqui só ficar repetindo o que que é e falando que corretora é o melhor negócio do mundo, que isso, aquilo, outro, que lá até resolve todos os problemas do universo e que lá todo mundo é cool e vai te ajudar e lá. Isso não existe. Não, sinto te informar, mas isso não existe, tá? É um trabalho comercial como outro qualquer que vai vender os produtos e vai ganhar as comissões e vai te vender aquilo que precisa ser feito para gerar receita. Ponto, é assim. Então não tem que combater o que é. Ah, André, eu não gostei do que você falou. Não estou importando se você gostou ou não. O que eu falei é verdade. Então assim, ah, eu não gosto que fica de noite, eu queria que fosse sol sempre. Pô, sinto muito, mas é assim, entendeu? Então, esse tipo de coisa é importante. Então, pro varejo é uma alternativa excelente de varejo. As pessoas falaram assim: André, mas agora você está me confundindo, o que é que eu faço? Eu vou no banco então, investir mesmo? Você está querendo. Não, eu estou querendo dizer isso não. Eu estou querendo dizer como é, eu expliquei como é, onde tem inteligência, onde tem, para que você esteja preparado para. Dar os passos de maneira consciente e a corretora vai ser uma excelente alternativa. Por fim, eu ia fazer esse vídeo final, dois vídeos, mas eu vou fazer um só, e um deles eu ia dizer o fim sobre o fim das corretoras, né? Na verdade, o que eu ia dizer sobre isso é que as corretoras antes elas eram instituições que intermediavam valores mobiliários apenas, né? Ações, CRIs, CRAs, debêntures, títulos do Tesouro e tal. Aquilo ali. Então a morte das corretoras é porque elas deixaram de ser isso. Elas passaram a ser plataformas de investimentos. Então, como plataformas, elas vendem produtos bancários e de gestoras, né? Essencialmente, majoritariamente isso. E é diferente o negócio. Então, neste novo negócio diferente de plataforma de investimento, pode ser que um banco também lance uma plataforma de investimentos ou compre uma plataforma de investimentos. Então, o importante, você não pode se apegar à corretora como algo que muda a sua vida. O que você tem que se apegar é o acesso que a corretora te dá. O que te interessa é ter acesso a produtos que você considera bons. Sejam esses produtos obtidos pela corretora ou por um banco, tanto faz. O que você quer é o acesso. É isso que você quer. Você não quer a corretora. Você quer o acesso. Se você tivesse um acesso sem ter intermediação da corretora, seria até melhor para você, né? Um acesso facilitado para isso. Então, a série tinha todo um propósito de quebrar completamente várias crenças que ao longo do tempo foram se instalando, né? Foram colocando e foram sendo, como ditas, verdades aí, que não correspondem exatamente à forma como estava sendo exposto, né? Agora, de qualquer forma,
De novo, a corretora é uma excelente alternativa para você investir, mas não enxergue nem como corretora, enxergue as plataformas digitais, porque esse mercado vai ter 1 milhão de plataformas digitais. A plataforma digital é uma commodity, os produtos são iguais. Todas as plataformas, todo o banco que quiser criar uma plataforma, ele vai criar e vai colocar todos os mesmos produtos ali à disposição do investidor. Então, o fato de ser uma plataforma muda o jogo de corretora para plataforma, e nesse jogo qualquer um pode criar sua plataforma. O Bradesco pode criar sua plataforma e pode usar um nome diferente. O Itaú comprou o grupo XP Rico Clear, criou um nome diferente. Ou você pode ter lá o BTG Pactual, que tem a plataforma digital deles. E que é um banco de investimento gigante. Então você pode, já pensou? Se amanhã você tem do JP Morgan também, se você tem até do Credit Suisse, já pensou? Então, assim, é isso que você tem que pensar. O que você quer é acesso a bons produtos, sejam eles pela corretora ou não. Então, não virem vocês defensores de corretora. Vocês não querem corretora, o que vocês querem é acesso a bons produtos. É isso que vocês querem. E vocês vão ter isso independente qual seja o canal. Não se apeguem à figura da corretora. Se apeguem ao que ela te proporciona hoje, que é o acesso a bons produtos, que você não teria acesso via banco pelo seu nível patrimonial, talvez hoje, né? Ou mesmo num outro nível patrimonial. Então é isso que você tem que ter em mente. Então essa era a série, quebrar paradigmas, mostrar as proporções, os tamanhos do mercado financeiro, os maiores gestores e construir toda uma realidade que o que faz você ter melhor desempenho, ter melhores investimentos não é a corretora, mas sim as outras empresas que têm inteligência financeira, que fazem gestão de recursos. Bom pessoal, alguma coisa deu errado aqui no vídeo que eu estava gravando, mas seguindo aqui. Então, resumindo essa história toda e a série, é importante que vocês tenham em mente, até anotei aqui para não esquecer nada, que as corretoras são instituições financeiras pequenas quando você compara aos bancos. Isso você precisa ter essa clareza, lógico. Que não é juízo de valor isso não, tá? É o que é, tá? Que elas não têm grande significância, né, no mercado de gestão de recursos, né? Corretora intermediária, algumas têm gestora, mas essas gestoras não têm tamanho relevante no mercado de gestão de recursos, que elas não têm inteligência financeira, elas não originam produtos, elas não originam CRIs, CRAs, debêntures, elas não fazem IPO das empresas, então elas não têm essa inteligência mais aprofundada, mas elas têm uma inteligência no âmbito comercial, no âmbito de venda de produtos para você. E que elas se concentram no mercado de varejo, isso é um fato, como a gente falou aí ao longo de toda a série, o que não é bom nem é ruim. E aí é apenas uma característica. E aí, beleza, André, e aí, que eu faço, né? Você pode se perguntar. Utilize as corretoras, porque no final das contas elas te dão acesso a muitos bons produtos que você não vai conseguir no banco, especialmente se você for um investidor de varejo. Mas você tem que ter em mente que, e não pode ser inocente, em pensar que as corretoras, a partir do momento que você abrir uma conta na corretora, você vai receber pessoas iluminadas, enviadas por Deus, que vão ali te dar todo o auxílio sem qualquer conflito de interesse. Não, não é isso que vai acontecer. Então você precisa ter ciência disso. Não seja um inocente do negócio. Senão você vai sair do banco, vai para a corretora e vai sair de uma roubada para ir para outra roubada, dentro daquele contexto de banco corretor que você já conhece. Então é isso, né? E principalmente, o que você quer não é corretora, é acesso. Venha como vier, o acesso é que te faz ter oportunidade de ter mais possibilidade de investir em produtos diferentes. É isso que você quer, acesso. Não é corretora, não é banco, é acesso a bons investimentos. Beleza? Então assim a gente encerra a série, até com um vídeo último longo, mas eu achei que era legal para a gente fechar e amarrar todos os conteúdos, tá? E foi bacana, eu acho que atingiu os objetivos, as provocações ficaram, né? E não sejam inocentes nunca no mercado financeiro. O meu papel é falar como o mercado financeiro é. Isso não vai perder. Se você gosta ou não gosta do que eu falo, sabe aquela história da pílula vermelha e a pílula azul? Eu não lembro qual que é a que te dá a verdade ou a que não te dá. Eu acho que a vermelha te dá a verdade. Se você gosta do meu canal, eu te prometo a pílula vermelha. Se você não gosta, se você quer um mundo de realidade meio fantasiosa, fica na azul. Aqui no canal você não vai encontrar isso não. Então a decisão é sua.
ou você quer a educação financeira de fato, não apenas nas coisas, na forma de investir, nos produtos e tudo mais, já tem mais de 400 vídeos aqui falando sobre isso, ou você quer, inclusive, as informações que podem nem ser agradáveis que você ainda não conhece. Então, se você tomar a pílula da vermelha, continue com a gente. Se não, eu sugiro que você vá para canais um pouco mais amenos, né? E que não vão te entregar toda a realidade do mercado, mas vão lá entregar alguma coisa que pode ajudar também. Beleza? Então é isso, um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.